Olha, gente, que coisa linda! Estou aqui em Trindade, Paraguai, as ruínas de Trindade, gente. Muito lindo demais, né? Olha para vocês verem que maravilha, pessoal. Lindo demais. Lindo, né, gente? Mas não deixe, gente, de ver no YouTube, no programa Descobridor. Dá um like, inscrevam. Todas essas ruínas que vocês estão vendo aqui vai estar no programa. Ok? Maravilha, né, gente? É isso aí.